conhecimento anatómico manifesta-se de forma exímia na escultura equestre O Mensageiro, na Avenida Kalos Gulbenkian. Teresa Brazão exalta essas qualidades no escultor e, embora o trabalho possa passar despercebido, porque ainda que visível, é engolido pelas proporções do edifício onde se encontra incrustado. O cavalo, o tal cavalo do Ricardo Velosa, o logotipo, era poderoso. Eu lembro-me de vê-lo dentro do estúdio, na Rua da Carreira. Tinha um power enorme, era extremamente forte. E hoje em dia, como está colocado num sítio aberto, a gente não sente até que ponto é que essa escultura era poderosa. A imagem, a marca, digamos, dos Correios. A marca dos Correios, como sabem, é aquele cavalo com um mensageiro na mão e com uma... com clarinha, que é um clarinho, uma corneta que ele utiliza para chamar, para anunciar-se. E eu peguei naquela figura e criei aquela escultura que ali tem. Portanto, a nível de processo criativo, não foi assim uma coisa, nem a minha pretensão era essa. Porque é evidente que foi um trabalho que resultou de uma discussão entre várias pessoas, que mostraram o interesse em que fosse isso.